E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez a atualização da futura Estação Santa Marina. Obras: Estação Santa Marina. Profundidade: 28 metros. Metodologia de escavação: VCA. Ponto de acesso: Avenida Santa Marina 1179. Acesso 1: Avenida Santa Marina 1158. Acesso 2: Praça Doutor Pedro Coraza 613. Acesso 3: Avenida Marquês de São Vicente 3065. Pontos de interesse: Academia de Futebol Palmeiras, Centro de Treinamento São Paulo UFC, Barra Funda, TV Cultura, Universidade Paulista UNIP. Status: 59,15%. Em construção: atualizações de construção. Os tapumes, cercas temporárias, atualmente ocupam parte da Avenida Santa Marina até que todos os acessos sejam concluídos. A escavação das estacas de fundação para a passarela de pedestres já começou. Componentes pré-moldados de concreto, como escadas, vigas e lajes, estão sendo fabricados para acelerar o cronograma do projeto. A Estação Santa Marina contará com um terminal de ônibus e um prédio administrativo. Introdução e visão geral. Andamento das obras da Estação Santa Marina. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. As obras da Estação Santa Marina estão avançando bem. Uma árvore de grande porte foi retirada para dar lugar à construção de acessos. Várias frentes de trabalho estão ativas simultaneamente, com trabalhadores montando e instalando escadas rolantes. Andamento das obras ao longo da linha 6 Laranja. O edifício operacional progrediu significativamente desde a última atualização, com paredes sendo construídas. A demanda diária estimada de passageiros para a linha 6 Laranja é de mais de 630 mil. A construção continua em um ritmo constante em várias estações. A linha visa reduzir o tempo de viagem em aproximadamente 23 minutos em comparação com o transporte de ônibus, que atualmente leva em torno de 1 hora e 30 minutos para chegar ao centro da cidade. A demanda diária estimada de passageiros para a linha 6 Laranja é de mais de 630 mil. A construção continua em um ritmo constante em várias estações. A população aguarda ansiosamente a conclusão da Estação Brasilândia, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos! Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down